Na minha companhia, na coluna Giro Business, sócio e CEO da PETS, Sérgio Zimmerman. Sérgio, uma alegria tê-lo no Giro Business, dada a representatividade, dada a expressão do setor PET no Brasil. Um setor com faturamento da ordem de 50 bilhões de reais e que vem crescendo historicamente, ano após ano. Isso dito, eu pergunto, Sérgio, quais são os pontos negativos que atrapalham o setor? Que devem e podem ser revistos, dando mais condição econômica. E fazendo um contraponto, fazendo uma agenda positiva: quais são os positivos que favorecem a indústria? Perfeito. É, bom, sempre um prazer estar aqui, Serginho. E sobre os pontos negativos: primeiro, no, no macroeconômico, a inflação naturalmente corrói o poder de compra do consumidor e o segmento PET é, é resiliente, mas não é imune a isso. Então, naturalmente, ele sofre. Num cenário mais específico do setor, você tem uma carga tributária que é tra... o, o, o alimento do PET ainda é tratado como supérfluo, o que é um absoluto absurdo, já que o PET consome aquilo como absolutamente essencial. Então a gente espera um tratamento tributário melhor. Sobre os pontos positivos, a crescente humanização do PET, que contribui muito para o cres... crescimento do setor. É o que se pode atribuir, falando um pouco de bastidores e mais entendimento do setor, aproveitando a sua companhia, Sérgio? algo se pode atribuir à humanização dos pets que cresce sempre é o latino é um, embora seja um fenômeno no mundo inteiro mas especialmente nos países latinos o amor incondicional do pet é uma coisa que todo mundo adora né? você pode chegar tarde pode esquecer de cumprimentar Pode não dar bom dia, mas ele está sempre ali a hora que você quiser. E as pessoas adoram essa paz, principalmente em momentos mais turbulentos. Olha o que aconteceu na pandemia. O PET foi uma ilha de paz no meio de tanta notícia negativa que a gente tinha na, durante a pandemia. De fato, uma informação, uma percepção bastante interessante e positiva, relatada pelo CEO da PETS, Sérgio Zimmermann. E é com ele que eu estou tendo o prazer de um debate aqui na coluna Giro Business.